Ô, meio-dia, o tempo fechou de um jeito. Já foi uma noite assim, dormindo na barraca com chuva. Muito, muito vento assim, que balançava demais. Emocionante. Mas dá um friozinho na barriga. Agora essa, olha só aquele, esse cenário aqui, gente. Olha ali. Meu, tá, é meio-dia, tá? Tá escuro. As luzes dos postes estão se acendendo, cara. É impressionante. Apesar da chuva caindo até o ponto de formar um riacho, nós nunca pensamos que receberíamos mais amigos por metros quadrados na nossa barraca do que no nosso apartamento espaçoso. A lição que levamos da vida é que vale muito mais um espaço pequeno, mas cheio de alegrias, do que uma mansão vazia de sorrisos. Tem um show de tango acontecendo, a gente está aqui em Caminito, em Buenos Aires, em um bairro La Boca. La Boca. Então a gente está bem feliz, hoje é um dia de turismo aqui que a gente está fazendo, conhecendo um pouquinho a região. Muchas gracias. Valeu. Estou muito feliz. Vamos levar para decorar nossa Fê, porque a gente adora quadro. A gente está aqui em Buenos Aires, em Caminito, para conhecer as pessoas. I love you, baby. I love you, baby. I love you, minha. Você de novo. Tira a mão. O cara chegou ali e tá com a mão na cabeça. I love you, baby. Love you, baby. A mão na... Porque ele tinha cara de peruano. Mão na orelha que já arregaço já um peruano aqui no, na Argentina. Certo. Ah, I love you, baby. I love you, baby. Um tapa na rosca da orelha. Não, ele viu a gente. Não, folgado? Não, bem folgado. A cidade de Mar del Plata, que é uma província de Buenos Aires. A gente está com a família nômade, com de norte ao norte, e estamos muito felizes por estar compartilhando aí o nosso tempo e histórias e conhecendo e aprendendo junto com eles. Aqui nessa casa branca aqui, ó, nessa casa branca a gente está hospedado, bem confortável. Catinga de suba, catinga de brinquedo, catinga de suba, catinga de brinquedo, catinga de suba.